bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Fala comigo. Tá mutado ou desmutado? Mano. Desmutado? Conta a sua história. Mano, não. Sem audácia, tô em choque. Conta pra gente o que aconteceu. Eu fui no mercado. Certo. Fui no mercado. Aí a Paty, uma tia, uma moça lá... Presta atenção, mano, tô falando na moral. Eu vou véio. Desenhar a sua história. Tinha uma mulher... Mano, tipo uma cigana, assim, sei lá, na porta pedindo uns bagulho. Aí eu falei que não soltava o cartão, não sei o que. Ela falou... Ah, posso ler sua mão? Aí eu só perguntei, né? Falei, não, tu demora, não sei o que. Ela, não. Beleza. Uhum. Mano, ela começou a falar. Você tem jogo, não sei o que. Aí eu, Aí ela, e é uma parada de sucesso. Mano, eu tinha certeza que era alguém da live, mano, juro. Aí eu, Aí ela, não, tá dando tudo certo, você é muito feliz em tudo que você faz, não sei o que. Mano, ela deixou claro que era bagulho de jogo, tipo, eu ficava em casa. Uhum. Mano, sério. Aí ela meteu assim, fez muito sucesso e tal, só que a felicidade você não vai encontrar aí. Ah, aí pronto, pera aí. Calma. A cigana, acabou com uma empresa, pô. Presta atenção, cara. Vai parar numa porra de uma ilha comendo coco e achando que tá feliz. Vai se fuder, porra. Não, é porque ele... Posso falar? Presta atenção. Ah. Aí ela pegou, falou, aí eu não, mas eu tô feliz, só que ela... a felicidade, não sei o que, tal. Aí ela, não, só vai encontrar felicidade quando você trabalhar com o que seu tio Rogério trabalha. Aí eu, tá ligado? Aí eu, beleza. Aí virou as costas. Tá, pera, você tem um tio Rogério? Sim. Sim, pô. Ela falou que eu tinha que trabalhar com o que ele trabalhava, tá ligado? Que era a felicidade que eu ia encontrar. É isso. O que seu tio Rogério trabalha? Come cu de curioso! Essa é a do Verdun. Essa aí é a do Verdun. É isso, chat. Eu tô por vocês, caralho. Foda-se. Caralho, essa foi muito boa, viado. Eu caí total, tá ligado? Total. Aqueliote. Servidor 3.11, Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. Aqueliote.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Asteria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Asteria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Trágico.
Senhor, toda a terra clama. Morri, viado. Pum. Ai, que coisa. Que diagonal falha, cara. Sem o tamo ainda. Cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.